E por falar em apreensão, agora na nossa região, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu aí 108 quilos de drogas que estavam dentro de um estepe. Foi na tarde de ontem. Que droga é essa, Alfredo? Maconha, essa ia para Minas Gerais, Israel. Estava em um carro, um veículo Volkswagen Golf. O homem que estava dirigindo o carro foi abordado pelos policiais rodoviários federais na base de Água Clara, na BR-262. E durante a vistoria ali, o homem ficou nervoso, não sabia falar direito para onde ia, qual seria o motivo da viagem. Então os policiais começaram a fazer um questionamento um pouco mais aprofundado, até que o homem não aguentou e confessou que estaria levando drogas dentro do carro e que a droga estaria mocada, como diz aí no jargão policial, dentro do estepe. Os policiais arrancaram o estepe, fizeram ali a retirada da droga que pesou 108 quilos de entorpecente. O homem relatou aos policiais rodoviários federais que teria recebido a oferta de ir até Ponta Porã, aonde pegou o carro já preparado com a droga, e seguiria para Minas Gerais, aonde o carro seria entregue para traficantes e posteriormente a droga seria distribuída para bocas de fumo da região metropolitana de Belo Horizonte. O homem recebeu voz de prisão, foi levado para a delegacia de Polícia Civil de Água Clara, aonde foi autuado em flagrante por tráfico de drogas. Israel.